Ao ligar o notebook, estava aparecendo uma mensagem de erro. O primeiro teste que realizei foi verificar se a tensão da fonte de alimentação estava correta. Após isso, iniciei a desmontagem do notebook para realizar a troca do conector de energia, DC Jack. Com o notebook aberto, retirei a placa-mãe para substituir o DC Jack. A imagem abaixo mostra o conector antigo com defeito e, em seguida, o novo já instalado na placa. Agora vamos montar tudo novamente e testar. A mensagem de erro parou de aparecer ao ligar o notebook. Defeito resolvido.